Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade? Boa quinta-feira para todo mundo. Estamos começando mais um episódio aqui no canal do Bob. Hoje, Polícia do Paraná, essa semana eu falei que eu ia continuar com a Polícia do Paraná para vocês. Hoje estamos com a equipe de Rotan. Então, muito obrigado a todos vocês que estão curtindo, estão deixando o like. Vocês são os melhores inscritos que alguém pode ter, tá? E vocês me fazem muito feliz todos os dias. E é por isso que eu estou agarrado aqui no YouTube todos os dias, trazendo conteúdo diferente para vocês, tá? Seguinte, hoje nós vamos patrulhar com a Rotan. Vamos fazer um patrulhamento aqui nessa região da praia. Tá muito movimentado aqui quinta-feira. E a gente já sabe de um pessoal que vende droga aqui nessa região, aqui numa biqueira. E a gente vai estar dando uma passada ali pra estar olhando se tem gente, se não tem. Como é que tá o movimento ali, tá? Vambora. E aí, pessoal? Todo mundo certo aí? Já olhou a pistola, já olhou o rifle? Então vambora. Entra aí. Vamos patrulhar. Passar devagarzinho, sem pressa. Hoje é quinta-feira. BTR passando aí do lado. Hoje tá tudo certo aqui. Vamos na miúda. Quero passar numa biqueira que eu sei que sempre tem cara vendendo droga aqui, mano. A gente vem, prende e os caras voltam. Vixe Maria, mano. Olha do lado direito ali o movimento ali. Aquela ali, ó. Já vi muita gente se perder naquela viela ali, ó. Desculpa aí, pessoal. Vou estar mostrando. Vamos passar ali devagarzinho. Tem umas meninas trabalhando ali, ó. Já vi muito cara se perder aqui nessa viela. Vamos lá. Vou passar aqui na humilde só pra vocês verem aqui o trabalho das meninas aqui, hein. Respeito com todas aí, por favor. Ó. As meninas trabalham aqui nessa viela, aqui do lado da praia. Bom dia, meninas. Opa, bom dia, bom dia. Precisando, podem contar com a Polícia Militar sempre, hein? 190, viu? Olha o malucão ali, ó. Olha o malucão, olha o malucão. Olha o malucão tomando com a mina, trocando ideia ali. É isso, rapaziada. É isso, o importante é isso, ó. Todas estão em segurança. Opa, opa. Opa, tem uma ali que tá quase pelada, hein, mano. Opa. Opa. Tudo bem, mocinha? Tudo jóia? Qualquer movimento estranho que você vê aí, pode contar com a Polícia Militar, ok? Deixar meu cartãozinho com você aí, ó. Capitão Bob. Seu dispor, beleza, minha princesa? Qualquer coisa é só ligar pra gente aí, tá? A gente vem correndo. Bom dia pra você, bom trabalho. Se cuida, hein? Vou falar, hein, Chifre? Sou solteiro, meu parceiro. Respeito. Opa! Ó, a barca passa aqui, hein, mano. As minhas estão trabalhando aí. Gostaram da viela, rapaziada? Toma cuidado, já vi muito cara se lascar nessa viela aí. Um loucão de bicicleta ali de boa. Vambora. Opa, tem mais menina trabalhando aqui, ó. Opa, meninas, tudo bem? Bom dia. Bom dia nada, né? Boa tarde, já são quase 18, já 19. Qualquer coisa aí pode contar com a Polícia Militar, só ligar no 190, hein? Opa, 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 opa. Vamos passar o palhação ali. Vamos fingir que a gente não viu nada. Vocês viram ali, né? Vocês se ligaram no movimento, ou não? Hã? Não, né? Vocês não ligaram no movimento, não. Se liga. Vamos vazar, fingir. Olha aquele cara ali, ó, sentado ali. Vocês viram? Mano, vocês estão devagar aí. Seguinte, se liga, se liga. Ó, vão ter que passar por aqui, ó. Aí, ó, ó. Eu acho que essa moto aqui é dele. Essa moto, deixa eu ver aqui. Verifica o copom aí, Chive. Conheço quem que é essa moto aqui, rapaziada. Target vehicle license plate. Nada de interessante. 67 Nora King Young 342. Target is 104. Eu acho que o cara tá aí, mano. Ó o malucão ali, ó o malucão.
Tá de capacete? Tá. Moto sem placa, hein, comédia. Ele vai furar o sinal? Vai não. Vamos aqui, vamos aqui. Aqui, ó. Vocês viram os caras ali? Deixa a VTR aqui, ó. Agora se essas meninas ligarem pra alguém, ferrou, mano. Os caras vão estar no telhado, ó. Fica vendo. Não deixa os caras nem ver, Steve. Na miúda. Tá vendo ali, ó? Tem três ali debaixo da escada. Se liga, se liga. O Steve vai vir por baixo? Não, mano. Se... Opa, opa. Se liga no movimento. Tá vendo que tem um cara lá em cima? Tem três caras... Mano, vocês são aqui. Tem olho de... Olho de gavião, parceiro. Ó. O palhaço, os caras de máscara. Tá vendo a escada? O cara lá em cima na escadinha ali, ó. Nossa, os Steve... Meu Deus, mano. Eu tô todo stealth. Os Steve me aprontam uma dessa. Vai, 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 vai. Esse malucão correndo aí. Ah, o malucão tá indo pra casa dele. Parece que ele tá meio com pressa. Aqui, ó. Telhado, telhado. Telhado, meu querido. Tem como subir? Tem, tem, tem. Calma aí. Ei, tô falando, mano. Tô falando, olha ali. Se liga, se liga. Lá em cima, ó. Nossa, o cara tá de fuzil, mano. Ixi, aqui dá pra subir, ó. Isso vai dar ruim, mano. Vocês viram aí, né? Certeza que os caras estão traficando ali, mano. Os caras são muito mala, velho. Rapaziada, vocês têm que ter olho de gavião, mano. Tem que ter olho em tudo. Se liga no movimento. Olha ali. Pega aquele cara de fuzil, hein? Peguei mais um. Nossa, são muitos, mano. São muitos, são muitos, são muitos. Vai, tia, mete o pé, mete o pé. Não vem fazer graça comigo, não. Vai, vai, vaza, vaza, vaza. Nossa, são muitos, são muitos. Ó, meus parceiros. Nossa, fica com mais cara subindo. Olha o tanto de cara vendendo droga, mano. Cadê as polícia? Vai subindo, vai tomar, ó. Tem cara de idoso, mano. Cara, eles estão tirando meus parceiros. Cadê meus parceiros? Meus parceiros estão tretando com alguém lá embaixo, ó. Ó o palhaço. O palhaço, ó. Tava todo mundo ali. Tô falando, os caras estavam só disfarçando, mano. Subiu aqui. Pessoal, vai. Aqui não, parça. Nem vem, nem vem. Tá sem munição, cara. Boa, tomou uma de 12 caiu lá de cima, moleque. Cê é louco. Meus parceiros tá como? Carta de metranca, ele de submetralhadora. Caraca, borracha. Peguei, peguei os dois, mano. De pistola que nós é God. Morre não, demônio. Meu colete tá indo pro saco. Peguei, peguei, peguei. Caraca, tá de submetralhadora, mano. Covardia. Ó, os polícia, ó, os polícia. Ó, meu parceiro de 12. Se liga. Meu parceiro sapecou de 12, mano. Ah, moleque, nós é God, fio. Não precisa subir, não. Precisa subir, não. Tá de boa, tá, Nil? Tô descendo. Aí, mano, meus pau, velho. Galera, salva de palma pros meus parceiros aqui hoje, mano. Cê é louco, tio. A menina tá perdida ali até agora. Tava comprando droga noinha. Deixa ela. Como que ela fica esperta. Deixa eu descer aí, Steve.
Deixa eu descer aí. Desce, desce. Olha a parede, como é que ficou onde eu tava de bala, mano. Não tá dando pra pegar a arma dos caras, não sei porquê, cara. O mod tá bugado de coletar as armas. Se liga só no movimento. Olha isso aqui, os caras tava de... Porra, mano. Aí, coletei, ó. Agora foi. Olha isso aqui, se liga. É muito cara de pau uns caras desse vagabundo, né não, mano? Olha isso. Os caras tava vendendo cocaína, que é isso? Metafetamina. Acho que isso aqui é maconha. Que porra é essa aqui, mano? Os caras vendendo remédio, mano. Droga, isso aqui deve ser droga, certeza, cara. Ó, pistola aqui, ó. Todos estavam armados, ó. Isso aí. Aí, ó. O pessoal já chegou do resgate, ó. Hã? Os caras chegam de helicóptero aqui da emergência, mano. Aqui não brinca em serviço, não. Aqui é... A gente mostra pra que a gente veio. Coletou tudo aí já, Shiva? As armas dos vagabundos, documentação de todos eles? Beleza, então. E aqueles lá embaixo? Ô, a gente foi... Operação que foi precisa, hein? Vim pro telhado por cima. Se eu tivesse vindo aqui por baixo, ó... A casa tinha caído pra mim, mano. Olha isso aqui, cara. Os caras tudo armado aqui, velho. Coletando arma de todos. Deixar a documentação pro Steve pegar. Cadê o palhação? Eu tenho certeza que aquele palhaço tá armado. Você quer apostar o que comigo? Pode subir lá, guerreiro. Ah, mano, esse palhaço tava armado, cara. Cadê a pistola? Ele tomou tiro à toa aqui não, mano. Ele tava junto com os caras ali embaixo, ó. O Steve já deve ter pegado a pistola ali, que estava aqui embaixo. A mina até agora lá em cima desesperada. Quer ver assim, vai ficar muito tempo sem usar droga, mano. Rapaziada, é isso aí. Quinta-feira, Polícia Militar do Paraná. Polícia de Rotan, fazendo aquele patrulhamento ostensivo. Cara, eu trago coisa pra vocês aqui no canal que vocês não veem em canal nenhum no YouTube, galera. É só coisa, novidade que eu trago aqui pra vocês, episódios exclusivos que só tem aqui no canal do Bob. Eu faço isso com o maior carinho, o maior orgulho pra vocês aí. Tamo junto. Muito obrigado mais uma vez pela companhia de vocês. Lembrando, eu tô com outro canal no YouTube de games. Eu queria muito contar com vocês. Passa lá pra conhecer meu trabalho. Dá essa credibilidade pra mim. Passa lá, conhece meu trabalho que eu faço lá no meu outro canal. Fechou? Muito obrigado. Fique com Deus e até amanhã. Tem muito presunto aí, viu, parceiro? I'm on it.